Bem-vindo ao programa Jesus está voltando. Vamos uma notícia hoje bem interessante. Depois vamos tirar lições desta notícia para o nosso cristianismo, porque as coisas acontecem e nós podemos extrair algo para o nosso cristianismo. Não sei se vocês lembram, mas o ano passado eu postei um vídeo inusitado de uma amizade de uma cabra com um tigre. Foi jogada lá para o tigre comer, e como ela era muito valente, o tigre resolveu não comer. Ela não sabia que deveria ser comida pelo tigre e não sabia que deveria ter medo. Deixa-me lembrar-lhe aqui mais ou menos. Um tigre siberiano recebeu uma cabra viva como presa, mas em vez de comer, tornou-se amigo dela. Isso aconteceu num jardim zoológico lá de Primorsky, perto de Vladivostok, extremo oriente da Rússia. Amu, o tigre siberiano que vive neste zoológico, sempre recebia presas vivas 2 vezes por semana e também sabe caçar cabras e coelhos. Mas de repente foi colocado para ele comer uma cabra viva e que se mostrou muito valente. Perante uma cabra tão destemida, Amu decidiu não atacá-la e passou a viver junto com ela como dois amigos. Passeavam lado a lado e o tigre até cedeu seu lugar de dormir à nova inquilina. A cabra foi batizada Timu em homenagem a um guerreiro turco-mongol conhecido pela sua coragem. Mas a notícia agora é a seguinte: é que Timu, a cabra, ficou ousada demais e começou a irritar e chifrar constantemente Amu, o tigre. E o tigre russo Amu não aguentou o temperamento da cabra Timu e de uma só vez a enviou pelos ares, pegou na crina e a jogou para longe e pôs um ponto final nesta amizade de poucos meses. A cabra Timu estava batendo em Amu demais com os chifres e o seguia por todos os lugares sem dar descanso ao tigre. Isso quem informou foi o diretor lá do local, Dmitry Mezentsev. O que aconteceu foi que num dado momento o tigre não aguentou mais aquela ousadia da cabra, a agarrou pela crina e lançou pelos ares longe dele. Timu não ficou ferido, a cabra não ficou ferida, mas sofreu um choque violento porque não estava acostumada com a reação do seu amigo. Ora, quem é que vai aguentar estar sempre levando pancada? Então, esse foi o final de uma amizade que começou inusitadamente de um bode com um tigre e acabou a amizade. Os dois foram separados. O diretor a levou para outra cidade, 6.500 quilômetros de distância, estão afastados 6.500 quilômetros de distância. Mas o que podemos tirar para o nosso cristianismo desta situação de dois animais que começaram uma amizade improvável, um tigre e um bode, e acabaram se separando? Algumas coisas a Bíblia nos alerta sobre amizades. Agora eu quero enfocar o tema amizades. A Bíblia nos dá alguns alertas. O primeiro que nós vamos aqui citar é 1 Coríntios, capítulo 15, verso 33, que diz: "Não vos enganeis, as más conversações corrompem os bons costumes." E aí eu lanço a pergunta: quem são suas companhias? Você que diz que é servo e serva de Deus, quem são suas companhias? Quais conselhos você ouve? Você influencia ou é influenciado por seus amigos ou amigas? Nós temos que ter amigos, aquele que você tem confiança,
De preferência que seja um servo ou uma serva de Deus. Sempre nós temos que ter. Conhecemos muitas pessoas, mas amigos fiéis, amigos leais, aquele que chora quando você está chorando, aquele que se alegra com a sua alegria, estes são muito poucos. Por isso que a palavra de Deus diz: as más conversações corrompem os bons costumes. Se você tem o costume de andar somente com quem não é servo de Deus, você vai acabar se amalgamando, se moldando aos costumes, aos hábitos, ao falar dessas pessoas. Em Tiago, capítulo 4, verso 4, também está dito: infiéis, não compreendeis que a amizade do mundo é inimiga de Deus? Aquele, pois, que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Tem alguns ditados aqui no Brasil, um deles é: quem com porco anda, farelo come. Exatamente, que vai começar a assimilar aqueles atos. Outro ditado também é: dize-me com quem andas e te direi quem és. Isso é mais do que certo. Mas em Provérbios 13, verso 20, está dito: o que anda com os sábios ficará sábio, mas o companheiro de tolos será destruído. No Salmo 1, verso 1, também está escrito: bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Então, como é que está a sua vida em relação às suas amizades? Que tipo de amizade você tem? As suas amizades estão levando você para o céu ou para o inferno? Os conselhos que você tem recebido dos amigos estão fazendo você se aproximar de Deus ou se afastar de Deus? Não se engane. Toda amizade que nós temos que não bate com a palavra de Deus vai terminar mal, assim como a história do Amu e do Timu, que a cabra perturbou tanto o tigre que acabou levando uma bordoada dele. Se o mundo não te aborrece, é porque ele ainda está dentro de você. Eu vi essa palavra, esse dizer, e achei tremendo. Se o mundo não te aborrece, é porque ele ainda está dentro de você. Porque a palavra de Deus diz para nós não nos conformarmos com este mundo que está aí, mas que devemos transformá-los. Então, a lição que nós tiramos aqui dessa relação do Amu e do Timu, essa amizade inusitada que acabou, é que devemos escolher nossas amizades de acordo com a nossa fé. Se nós dizemos que somos servos de Deus, temos que ter amizades profundas com pessoas que têm temor a Deus, de pessoas que têm reverência a Deus, de pessoas que caminham no caminho de Deus. Nós temos muitos exemplos na Bíblia e Jesus deu exemplo disso. Ele tinha três discípulos que eram muito íntimos com ele. Quem eram? Tem até uma musiquinha das crianças que diz: Pedro, Tiago, João num barquinho, juntos. Então, Jesus tinha esses três discípulos que estavam sempre com ele. Eles estiveram com Jesus no Monte da Transfiguração. Eles estiveram com Jesus lá no Getsêmani. Na cura da filha de Jairo, Jesus só permitiu que os três fossem com eles. Então, eles tinham essa intimidade com o Senhor. Às vezes nós nos acompanhamos e somos tão amigos de uma pessoa que assimilamos o seu andar, o seu falar, o seu linguajar. E isso aconteceu com Pedro. Escute aqui, em Mateus 26, verso 69 a 75, diz: ora, Pedro estava sentado fora no pátio. E aproximando-se dele, uma criada disse: tu também estavas com Jesus o Galileu. Mas ele negou diante de todos, dizendo: não sei o que dizes. E saindo para o vestíbulo, outra criada o viu e disse aos que ali estavam: este também estava com Jesus o Nazareno. E ele negou outra vez, com juramento: não conheço tal homem. E logo depois, aproximando-se os que ali estavam, disseram a Pedro:
Verdadeiramente também tu és deles, pois a tua fala te denuncia. Então começou ele a praguejar e a jurar, dizendo: Não conheço este homem. E imediatamente o galo cantou. E lembrou-se Pedro das palavras de Jesus que lhe dissera: Antes que o galo cante, 3 vezes me negarás. E saindo dali chorou amargamente. Mateus 26, capítulo 26, verso 69 a 75. Então veja que Pedro andou tanto com Jesus que o seu andar, o seu linguajar, o seu modo de vestir se comparava. Os discípulos estavam tão parecidos com Jesus que Judas precisou sinalizar com um beijo quem era Jesus, porque eles estavam todos assimilados, o falar, o andar, o vestir. Então, com quem você anda? Como estão as suas amizades? Cuidado com quem você abre o seu coração. Muitas vezes você está abrindo o coração para pessoas que vão espalhar para o planeta inteiro aquele seu problema, aquele seu pecado. O seu olhar na internet está levando você para o céu ou para o inferno? As suas amizades estão lhe aproximando de Deus ou lhe afastando mais de Deus? Cuidado! Nós estamos vivendo momentos na face da terra que está se aproximando o grande dia do arrebatamento. Não perca de visão este momento. Tudo aquilo que está afetando a sua intimidade com Deus, corte. Amizade, internet, bate-papos, filmes, namoros, seja lá o que for que esteja atrapalhando a sua santidade com Deus, tire imediatamente. Não queira correr o risco. Nós temos que refletir a luz de Cristo em nossas vidas. Nós temos que passar pelos lugares e as pessoas apontarem, dizendo: Este é um verdadeiro servo de Deus. Esta é uma verdadeira serva de Deus. Temos que ser luz, sal da terra. Então, esta notícia aqui eu achei tremendo porque nos traz este ensinamento. Como estão nossas amizades? Estão nos aproximando de Jesus ou nos afastando de Jesus? Que você reflita como está a sua vida, como estão suas companhias, que não seja igual essa companhia do Amu e Timu, que terminou não em beijo, mas só em tapas, e o bode e a cabra teve de ser afastada, senão o tigre realmente ia comer, ia se vingar. E o inimigo, a palavra de Deus diz que ele está ao nosso derredor, bramando como um leão. Ele é um imitador, ele não é leão, ele brama, porque leão só existe um, o leão da tribo de Judá, Jesus Cristo de Nazaré. Que Deus te abençoe poderosamente, que você possa refletir a sua vida nos dias de hoje. Fique ligado no programa Jesus está voltando.